Sim, Jojo, ale, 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 go, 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 ale, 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 na, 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 la, ra, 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 ra. Olá, pessoal da CJTBR e também do canal Devolo Games, aqui é a Solange, e vamos para a última parte da demo do Resident Evil 6, que é totalizada em três partes, que é a do Leon, do Chris e do Jake. Eu fiz a do Jake, que era mais diferente, a galera tava pedindo mais. Agora vamos com a do Leon. Eu pensei que dava-se para jogar com a nossa querida Jill, e eu ia jogar com ela, né, pra vocês feperos, já que eu não joguei com a Cher. Cher? Cher? Meu Deus, eu tô drogada, cara. Sei lá. É Cheiros? Foda-se. Então eu vou jogar com o Chris, né, cara? Porque eu prefiro jogar com o Chris do que jogar com esse Pierce. Whatever. Vamos lá. O que eu tenho de informação dessa demo? Nada, porque eu tô jogando com o Chris agora pela primeira vez, mas muitas pessoas nos comentários mesmo, eu leio os comentários, respondo. Se vê que agora tá meio corrido o fim de bimestre, né? Se eu não tô respondendo a galera aí da CJBR nem do YouTube, paciência, eu vou estar respondendo as postagens antigas, é porque tá foda. E eu esqueci de colocar a legenda de volta, tô essa mania terrível. Mas dizem que essa demo é meio chata. Vamos ver se é chata mesmo? Vamos conferir então. Eita, marvada pinga, viu? Na verdade é whisky, né? Mas é pinguço, da mesma forma. Aquela carne sangrando. Deu carne sangrando. Tem gente que critica o gráfico e tem gente que elogia. Pra mim, o gráfico não mudou tanto. Essa é a verdade, jogando as demos. O que mudou foi os ambientes, né? Na demo do Leon fiquei até impressionada, mas depois da do Jake eu me acostumei. Olha! Caralho, eu não deixava, cara. Eu não deixava. Tapa na cara dela, não pode. Lei Maria da Penha. Vas je zamolila da odete. I said she asked you to leave. Never thought I'd find Chris Redfield wasting away in a shithole like this. O Chris tá muito marrento, tá muito cachaceiro. O que aconteceu? Será que após os acontecimentos do Resident Evil Revelations, que foi pro 3DS? Não sei. Comenta ali, porque eu tô bem por fora do assunto mesmo. Vai provocando Chris. Eu falei. Era onde você trabalhava no Resident Evil 5, né? Com a Sheva. Credo. Acho que é por isso que ele tá assim. Que é isso? Ah, é todo mundo. Sei que todo mundo ia ficar zumbi. E agora?
Eu achei interessante, né? Ele tá procurando Chris há 6 meses e tals. Procura de informações. Aquela coisa bem, assim, esperada. Já vi isso em vários filmes, a princípio também. Mas a gente não pode esperar muito de começo. Opa, como assim? Tava ali e agora já nação? Caralho. Como aqui eu vou colocar legenda, a galera já anotou, já falei, ele não pausa o jogo. E muita gente nos comentários falou: porra, mas não pausa. Pois é, não pausa. Eu não sei se é pretexto de aumentar a dificuldade, mas whatever. Vamos ver aqui pra colocar a legenda certinho. Eu sempre esqueço. Foi mal, galera. Vamos lá, né, galera? Vamos lá. O cenário realmente é bem diferente, é bem assim. Guerras urbanas. Opa! Caralho! Eu só ouvi um barulho assim, meu. Nossa, tá. Isso aqui tá meio. Tá muito Army of Two. Army of Two. Gears, assim, né? Tá extremamente ação. A mira tá bem livre, como as dos outros jogos. A mira laser, ela tá real, ela só pega realmente os cantinhos assim, certo? Ela não. Enfim, eu achei. Sei lá, cara. O Leon realmente é aquela demo da porrada. Não tem ação, porrada. Estamos na China! Made in China, vamos lá. Apesar de eu ter falado que o gráfico ele não mudou. Ele realmente não mudou, mas ele impressiona porque tá num ambiente diferente, né? Do que a gente jogou no Resident Evil 5 e no 4. Tá, vamos ver se tem cover, porque já que é pra ter ação, tem que ter cover nessa merda, né? Então, se é pra fazer uma coisa de ação, vamos fazer direito. Vamos ver aqui. Nessa parte que a galera torceu o nariz porque não é Resident Evil, né? Resident Evil se originou de Survival Horror. Não preciso estar explicando. Se vocês estão assistindo essa demo, vocês têm mais ou menos ideia do que vai ser aí. Caralho, que bicho é esse? O cara com uma. Meu, uma mão de fepeiro. Parece o fepeiro do Challenger do Left 4 Dead. Opa, pensei que era zumbi. Tá muito tipo assim. Sei lá, um filme de guerra. De operação, um jogo. Ah, agora eu não lembro mais. Meu, vocês vão ver isso aqui, vocês vão fazer vários links aí. Até agora. Realmente, eu tinha ficado muito irritada na demo do Jake, a galera falando: atira no barril, atira no barril. Foi realmente. Mas no final eu consegui fazer certinho. Eu não tinha gostado da demo do Jake, mas pensando bem, ela é um estilo de ação, mas que te deixa tenso ao mesmo tempo, né? Aquele monstro querendo comer o cu do Jake, você correndo, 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 realmente te deixa numa tensão, mesmo sendo ação. Aqui, realmente, é como a galera falou, é atirar. Atirar. Caralho. Pô, de volta a transformação. Os zumbis são que nem dos lollipops, viram purpurina. Vamos fazer o bot. Olha, caralho! O Chris é UFC agora, meu. Ah, agora os zumbis eles também são. Dão uma de Diane dos Santos. Estão fazendo acrobacias loucas, muito loucas. Deixa eu ver. É uma coisa que eu notei, e eu não sei se vocês notaram também, eu não consigo ver as características direito dos zumbis. Para mim são caras que ficam gritando a esmo e e alguns deformados, mas eu não consigo, como no 4, como no 5, ver direito a face deles. Não consigo distinguir também os zumbis assim um do outro. Eu sei que no 4 também não vou ficar reclamando disso, nem tô reclamando, só tô comentando em cima algo que eu tô percebendo, que no 4 também todos os zumbis são iguais. E onde que eu tenho que ir? Caralhos. Ai, muita gente ficou fodida com essa questão de ter o objetivo certinho, né?
Eu sei, galera. Mas a gente não pode falar nada, cara. Temos que esperar. Se demos chegar aí. Só que eu acho que muita gente vai preferir ou a parte mais do Lee ou a parte mais do Jake. Eu acho que a parte do Chris pode ser legal por causa da revelação, né? Ah, meu Deus! Seus reflexos. E falando... Oh, que merda! Ah, filho da puta, cara. Aff, cara. Mas eu tinha falado que o Chris... Não, o Chris não. O Leon tava gostoso. O Chris também... É aquele negócio, né? Aquele, se você gosta de Gogo Boy, assim, você vai gostar do Chris. O Leon faz o estilo boyzinho, sabe? Agora o Chris é Gogo Boy likes, né? Likes Gogo Boy. Então... Eu curto o estilo do Chris, eu curto, mas... Sei lá, cara. Eu iria querer conhecer os dois. Eu sei que estou falando merda. Eu sei. Mas eu duvido que vocês não ficaram assim quando viram a Sherry. Ah, no Jake. Muita gente pedia pra eu jogar com a Sherry, mas, cara, eu queria jogar com o Jake, sabe? Mas eu vou jogar com ela. E muita gente, avisa quando a demo tiver aí. Eu vou avisar no meu Twitter quando a demo tiver disponível oficialmente, assim, para todos, free, para todos e por todos, na PSN e na Xbox Live. Por enquanto, já voltando, ela só vai estar disponível para quem tem o jogo Dragon's Dogma, que é uma demo privada por enquanto. E o meu Twitter vai estar ali. Me sigam para saber as novidades do vídeo, dos vídeos que eu lanço, né? Porque às vezes tem galera que não recebe os feeds do YouTube direito. E porra, tem uma Claudia Hanna aqui? Ah não, pensei que era... É uma Claudia Hanna com asas, cara. E quem não sabe quem é a Claudia Hanna, coloca no Google. Ah, filho da puta! Ah, eu tô sem bala. Mas vai na porrada mesmo. Isso daí dá pra acabar na porrada fácil. Fácil. Extremamente fácil. Eu fico falando que tá fácil, daí eu me fodo no final, né? Quer ver? Ó, viu? Só fui falar. Mas não me deu susto, cara. Eu sou cagada pra caralho, você sabe. Qualquer merda que acontece, ai, eu fico gritando. E ai, mimimi, ai, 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 ai. Mas, caraca. Tipo, eu tô falando de boa com vocês. Mas falando assim, por que que eu falo pra vocês me seguirem no Twitter, que é de extrema importância? Porque algumas pessoas, meu, muitas pessoas, não conseguem receber os feeds dos meus vídeos. Por exemplo, se você tá assistindo esse vídeo agora, ou você viu pelo Twitter, ou você viu pela box do YouTube, quando você entra no YouTube. Então é de extrema importância que vocês, lá no meu canal, tem um vizinho verde, escolham pra receber os meus vídeos como feed do... Como feed nos seus e-mails, né? E é bem fácil fazer. A galera tava comentando nos comentários, e olha a redundância, mas foda-se, que tem um programa que ele resolve também isso. Se vocês souberem um programa, coloca o nome aí pra galera, ajuda aí a galera, porque daí dizem que tá também quebrando o galho e recebe os vídeos certinho. E também dizem que pra resolver o bug é você se desinscrever e inscrever-se no canal novamente. Por que eu tô falando isso? Porque eu não tenho nada pra comentar do jogo. Porque é isso, cara. É tiro. É porrada. É tiro. E é porrada. E é Claudia Zohanas voadoras! Ah! Tá, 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 tá! Queima ele, Jesus! Queima ele, Jesus! Metralhadora! Metralhadora da luz! Queima ele, Jesus! Queima ele, príncipe da paz! Ah, oh, caralho! Sai, Claudia Hanna! Parece uma Claudia Hanna com asa. Oh, caralho. Pronto? Então é isso aí, galera. Fiquem atentos no Twitter. E recebam, e coloquem pra receber os meus vídeos via e-mail, que é mais garantido. E também tem um programinha lá esperto, que a galera vai... postar nos comentários pra vocês receberem vídeos, mais vídeos como esse. Caralho, e o zumbi? Vai virar purpurina? Se joga, pintosa. Ai, ai. Peguei uma granada. Como é que joga granada assim? Nesta pola. Vamos ver. A demo do Jake, ela é bem curta, na verdade. Eu que enrolei muito pra descobrir o que tem que fazer naquela pola. Mas essa aqui, vamos ver quantos minutos... Já a pessoa entra aqui? Já acaba? Vamos ver como que joga granada.
aqui tem o comprimidinho, tem ali a indicador na tela, aqui, vê o negócio. A galera falou sobre outra coisa que eu esqueci de ver a demo. É, aqui no Resident Evil 5 tem aquela maleta, entre aspas, uma maleta, né? Que é interativa pelo D-pad. É assim, né? É, tem as camadas. E aqui, no caso, eu acho que é granada, spray. E aqui são as armas. É bem mais... Eu acho que é mais ágil do que... Que porra é essa aqui? Olha, facão, a peixeira. Eu acho que é bem mais ágil do que o do 5. Isso é realmente legal. Só na pistolinha. Não dá pra tirar no cara? Que merda. E a granada. Oh, se a demo não acabar, vou jogar uma granada. Ok, essas demos estão curtinhas, realmente. A movimentação, né, ela tá bem massa do jogo, se eu não tenho nada a reclamar. O que o negócio é que é uma demo muito inevitável. O que que eu falo com inevitável? É aquela questão de você saber o óbvio. Já é o óbvio, já. Você vai, atira e mata. É o óbvio. Cadê você, seus filhos da puta? Olha que legal. Vamos ver. Olha que legal, bombinha de São João. Olha a cobra! Ó, só na facada. Falando em São João... Ah, não, eu participei de uma festa junina, sim. Mas eu participava de bem mais festas juninas. Agora vou lançar um comentário random. Me fale você se vocês já participaram de festa junina. E olha, como pra você ver como tá, assim, bem interessante a demo... Falar de festa junina durante a demo é tudo de bom. Vou arrancar os pés de moleque aí. Ah, vou na facada mesmo, porque é isso aí, na peixeira. No soco, pra provar que é muito macho. Meu, gente, se eu tô chegando nesse estágio, porque a coisa tá feia, cara. Se eu tô assim zoando, eu tô zoando aqui. E não tem dificuldade na demo. Eu acho que é default, é tipo normal. E quando eu tava lá falando merda, eu vi que ele meio que, né, coloca a mão assim quando tem uns tiros de raspão. Interessante também, interessante isso. Tudo faz parte de um conjunto de... Opa, que merda foi essa que aconteceu? Ah, seu filho da puta, você... Nossa, você caiu em cima de mim, seu viado. É, muita saliência pro meu lado, viu? Ou melhor dizendo, pro lado do Chris. Chris com esse jeitão de gogoboy, os caras pensam que pode chegar montando assim em cima. Vamos lá, tropa do mal. Tropa de elite, eu sou duro de ruê. Ah, me lembra tropa de elite isso, cara. Cadê o baiano? Cadê o baiano? Essa pola. Será que agora eu vou atirar no bairro? Não, agora vou tomar um house. Outro house. Eita, fudeu. E agora? Resgata equipe Bravo. Ô, caralho, e agora? Ah, acho que agora não dá pra brincar, não. Será que dá? Vamos ver. Ah, dá sim. Toma! Não, isso aqui é no tiro, é na peixeira. Tá, não dá, não dá. Agora vamos... Ah, dá pra pegar o Marvin ainda. Vamos na pistolinha. Realmente, tava comentando ali que... Uou! Olha que massa, cara! Uou, explosão. Adoro explosões. Ah, olha que mira... De merda que eu tenho, mas... Tudo bem. Porque nessa demo aqui não tá precisando de muito, não. Oh! Uou! Ah. O botão de ação, ele... Ele é bem mais ágil do que nos outros Resident Evil. Essa facilidade da jogabilidade. Daí é uma coisa daí relacionada ao jogo que eu quero que vocês comentem também. É bom isso?
Porra, eu tô tirando essa porra aqui? Ah, agora foi. Ou vocês acham que não, que só vai facilitar muito, vai tirar o horror? Sei lá, viu? Eu tenho que refletir sobre isso. Eu vou fazer mais tarde um compacto de todas as demos e falar as minhas impressões de forma realmente como se fosse uma análise da demo. Porque aqui eu tô descobrindo ela agora, eu tô mesmo como se eu tivesse, como se vocês estivessem do meu lado. Não pense em merda, como se vocês estivessem do meu lado, mesmo jogando comigo, como é. A gente faz com os amigos, assim, comentando e jogando de boa, sem muitas pretensões. E morre! Morra, ceia! É. Ei, tios, os alegrais de vermos. Ai, eu entendo espanhol, tá? Mas eu sei, eu tenho plena consciência que é engraçado algumas expressões. Olha só, esse cara foda. Uou, zumbis punks. Temos zumbis punks aqui, cara. Agora os zumbis estão muito modernos. Meu, se aquele filho da puta tirasse em mim... Agora tá foda. Tomei um melhoral. A esquiva desse jogo é meio... Você tem que apertar RT... Não, desculpa, LT e A e ao mesmo tempo. Isso aqui eu achei meio esquisito. Desde a demo da Jake eu achei esquisito a esquiva, mas... Ó. Mas é bem útil, tem que se acostumar mesmo, porque é bem útil usar ela. Ô, caralho, mas... Vai ficar se abaixando. Vamos lá, né? E acabou. Acabou-se que era doce, ou que não era tão doce assim. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Acabou aí a maratona de demos do Resident Evil 6. Positivem, pois isso incentiva e valoriza a edição do vídeo e todo, né? O cuidado que eu tenho de fazer o vídeo e tudo mais pra vocês. E favoritem, pois também é igualmente importante, e apoie o canal. E quem não tá inscrito, se inscreva. É bem fácil, é só apertar inscrever-se. Eu posto 3 vídeos por semana de gameplays variadas. Essa do Resident Evil eu dei uma atenção porque a galera queria muito as 3 partes. A questão do bug do YouTube eu já falei durante o vídeo. E, cara, essa demo não teve nada de especial assim que me atraiu. A demo que mais gostei foi a do Leon. Não pela movimentação, assim, por ser movimentado, cheio de ação, mas por ser mais dentro dos conformes que a gente espera de Resident Evil. Mas a do Jake foi interessante, essa foi mais, realmente, mais água com açúcar. Mas enfim, eu quero saber o que vocês acham dessa demo e comentem. Eu acho que eu vou ficando por aqui. Até quarta-feira, que vai ser um vídeo de uma gameplay agora diferente. Depois eu faço uma análise das 3 partes, um compacto. Até mais, até o próximo vídeo. Até quarta, fui!